Paulo tem escanteio. Estamos no primeiro tempo. Jadson vai bater, Luiz Fabiano na área. A bola vem alta, é rede! Gol do São Paulo! 2 minutos de partida, fabuloso! Lá em cima, marcando seu terceiro gol na Copa Brisson Libertadores, abrindo o placar para o São Paulo, lá em cima mesmo, na altitude de La Paz. Festa brasileira no estádio Hernando Siles, começa bem o São Paulo. Jadson bate o escanteio, alto, no meio da área. Luiz Fabiano sobe, Arbedio não pega, a bola morre na rede e o São Paulo sai na frente. Luiz Fabiano, fabuloso, terceiro gol do artilheiro da Libertadores da América.